Mirando em rivalizar com modelos de grande nome no mercado mundial, será que este novo e muito barato SUV coupé chinês está pronto? Esse é o Garagem 2.0. A XPeng é uma montadora nova chinesa que ganhou um grande foco nos últimos 6 meses, já que ela apresentou produtos de altíssima qualidade. Vale ressaltar um ponto muito positivo em respeito à XPeng é que uma de suas maiores acionistas globais é a Volkswagen, montadora alemã que é uma das maiores do mundo e que mais vendem ao redor do globo. E considerando que a Volkswagen quis investir na XPeng, é que de fato a marca é muito boa e promissora. O G6 é o mais novo SUV coupé da montadora, que chamou muita atenção quando foi apresentado no Salão do Automóvel de Xangai deste ano, sendo uma das maiores estreias do evento. O carrão chama a atenção pelo seu altíssimo nível de tecnologia embarcada e itens de conforto e conveniência, que só carros muito mais caros do que ele ofertam. O G6 tem porte exuberante e avantajado. São 4,75 m de comprimento, 2,89 m de entre-eixos, 1,92 m de largura, 1,65 m de altura, pesando 2,30 kg e acomodando gigantescos 620 litros de bagagem no porta-malas. O visual é um ponto muito forte no novo SUV da XPeng. Na frente, ele é bastante minimalista com conjunto óptico posicionado abaixo e grade com filete de LED de fora a fora. Nas laterais, temos uma grande semelhança ao Tesla Model Y. Ele oferece maçanetas ativas, um belíssimo caimento de coupé do teto, além de rodonas de 20 polegadas. Passando para a traseira, o G6 dispõe de spoiler integrado, aplique em cinza no para-choque e belíssimas lanternas full LED que são interligadas. Agora falando sobre motorização, o novo SUV da XPeng entrega conjuntos impressionantes. São duas opções sempre 100% elétricas. Nas de acesso, o motor é apenas traseiro com tração RWD, que entrega bons 296 cavalos e 44,8 kgfm de torque. O desempenho é muito bom, indo de 0 a 100 em 6,6 segundos. Equipado com baterias de 66 kWh, o SUV tem uma autonomia de 580 km com uma carga completa. Pulando para as configurações de topo, temos um motor duplo entregando tração para as quatro rodas. São brutos 484 cavalos e 67,3 kgfm de torque. Em desempenho, o carrão precisa de somente 3,9 segundos para chegar aos 100 km por hora. Nesta configuração mais cara, as baterias podem chegar aos 87,3 kWh, gerando uma excepcional autonomia de 755 km com uma carga completa. Em ambas as configurações, a velocidade máxima é limitada em 180 km por hora. Quando o assunto é carregamento, os carros da XPeng são os que carregam mais rápidos dentre todos os modelos elétricos, graças a uma tecnologia própria. Em cerca de 10 minutos plugado na tomada, você consegue ir de 10 a 80% da carga das baterias, o que é impressionante. Mas claro, isso é num eletroposto ou numa tomada de estação rápida. Galera, eu sou o Ian do canal Garagem 2.0 e eu vim convidar vocês para se inscreverem no meu novo canal falando especificamente sobre lei da atração e tudo que envolve esse tipo de assunto. Então se você curte, não se esquece de se inscrever no meu canal 1 em 1 milhão, que é o primeiro link aqui da descrição. No interior, o coupé da XPeng é muito bonito e atual. O crossover conta com um acabamento excepcional e que enche os olhos. Outro destaque fica para o espaço interno que acomoda com muito conforto 5 adultos. A lista de equipamentos é extensa e temos teto panorâmico, bancos dianteiros com ajustes elétricos, aquecimento, ventilação e massageador, chave presencial, porta-malas com abertura e fechamento elétricos com sensor de aproximação,
carregamento de celulares por indução, sistema de som premium, volante multifuncional, alavanca de câmbio em estilo joystick, painel digital de 10 polegadas configurável completo e todo o resto fica concentrado na multimídia. Tudo que se é controlável, desde os modos de condução à climatização, monitoramento de câmeras, serviços de stream, controles diversos e até mesmo conectividade, ficam todos concentrados na enorme multimídia de 15 polegadas, que traz chip NVIDIA, além de processador Qualcomm Snapdragon de última geração, ou seja, ela é um monstro em termos de processamento. Galera, como alto entusiasta que sou, eu sempre estou à procura de oportunidades de negócios e é na Seven Motors concessionária aqui de Botucatu, São Paulo, que eu sempre acabo encontrando a melhor oportunidade para sair de carro novo. Com experiência no segmento premium, vendedores qualificados e mais de 60 veículos em estoque, na Seven você ainda tem a melhor avaliação do seu usado e não importa se você é daqui mesmo do estado de São Paulo ou qualquer lugar do Brasil. Está interessado em trocar de carro? O contato da Seven está passando na tela para vocês e o Instagram oficial da loja está aí embaixo na descrição. Vem para a Seven! Se tratando de um modelo que mira em roubar clientes de um Tesla, o G6 é extremamente completo em termos de segurança. Temos desde a versão de acesso, alerta de colisão, piloto automático adaptativo que traz a função Stop & Go, alerta de tráfego cruzado traseiro, leitor de placas, alerta de pontos cegos, comutação de farol alto automático que recorta os outros carros nas estradas, alerta de mudança de faixa, frenagem autônoma de emergência, detector de animais, pedestres e ciclistas e bom, já deu para ver que ele tem de tudo. Um carro que com certeza é o número certo para o Brasil. O G6 da XPeng foi apresentado na China, mas ele será um produto global, inclusive será vendido na Europa e a montadora também tem planos de oferecer o coupé até mesmo na América do Norte. Aqui para o Brasil, alguns rumores de que a montadora XPeng chegaria em 2026 circularam este ano, porém, ainda não é algo confirmado ou coisa do tipo, mas não temos dúvidas de que a XPeng, com o nível de qualidade que ela tem oferecido em seus carros, é óbvio que a montadora faria um tremendo sucesso em solo nacional, principalmente agora que os EVs estão começando a se popularizar mais aqui no país. Em preços, o novo G6 também surpreende, sendo um carro elétrico muito completo, luxuoso, mas entre tudo barato, partindo de 209 mil yuans na China, o que daria cerca de 140 mil reais na conversão direta, sem impostos de importação. E este valor é simplesmente impressionante para um carro que, a nível global, tem pretensões de competir com o Tesla Model Y. Com certeza, o novo G6 da XPeng seria um carro que venderia muito bem por aqui, e a montadora deveria sim estudar a possibilidade de vir ao país e trazer seus produtos que têm impressionado lá na gringa. Se vocês quiserem ver mais vídeos dos modelos da XPeng, comentem aí que eu trago para vocês, afinal, tirando o G6, existem vários outros carros muito legais da montadora também. Mas e aí galera, o que vocês acharam do G6 da XPeng? Acha que ele faria sucesso por aqui? Bom, eu não tenho dúvidas disso, mas comenta aí embaixo a sua opinião. Curte o vídeo, ative as notificações, se inscreve no canal pra gente chegar logo no 500 mil de inscritos. Eu vou ficando por aqui e valeu!